Solicitaria a presença da senhorita Alessandra Cristina Carreteiro, que é a rainha da segunda Copa Brasil de Futebol Infantil. Uma explicação da Alessandra. Todo ano nós temos em Votorantim a garota estudante. Então a Alessandra foi eleita em novembro, a garota estudante em Votorantim em 91. A eleita automaticamente é a rainha da Copa Brasil do ano seguinte. Solicitaria também a presença da primeira princesa, Jéssica Alessandra Pereira. Solicitaria a presença do Sr. Dorival, que é o responsável pela alimentação. Vocês vão ter bastante contato com ele. Presença do Eliseu Centelhas, que é o nosso diretor de árbitros. E a presença do professor Celso Quadro de Almeida, que está representando o coordenador do SESI, Wilson Mansur. O Celso é orientador de atividades esportivas. Vocês têm na mesa uma pasta preta com todos os detalhes da Copa. A página 1 seria a confirmação das equipes. A página 2 já seria o congresso técnico em si. Então, o prefeito, nós vamos começar o congresso com a abertura pelo prefeito. Aí, antes do sorteio, nós vamos pedir com essa postina de trás para frente, já dando algumas explicações a vocês, para finalmente nós encerrarmos com todos os sorteios pela Pioca. Eu passarei a palavra para o senhor prefeito municipal para que dê as boas vindas aos senhores. Meus amigos, que recebemos na segunda Copa Brasil Infantil. Eu queria dizer que o ano passado tivemos a grande satisfação e a grande repercussão que houve, não só na região, como em todo o estado de São Paulo e no Brasil, naturalmente. Essa Copa, a primeira Copa Infantil de Votorantim, ela trouxe um grande prestígio ao nosso município. E ela baseou-se também, naturalmente, dentro das normas esportivas. Houve respeito, houve lealdade, houve, inclusive, um futebol franco, um futebol que deixou o nosso pessoal, o povo de Votorantim e todos que ocorreram ao estádio muito contentes e maravilhados. Portanto, isso nos incentivou para que hoje possamos já abrir, dar início à segunda Copa Infantil de Votorantim. Eu desejo aos senhores que aqui vieram de tão longe, representantes de outros estados, que vem nos prestigiar tudo aquilo que os senhores merecem. A atenção, através do Esquerdinha, da Coordenadoria de Esportes, através de todos aqueles que compõem nossa coordenadoria, e desejo aos senhores uma feliz estada em Votorantim. Porque, naturalmente, os senhores, ao sair daqui, vencido ou vencedores, darão ao povo de Votorantim uma amostra que foram os homens que trouxeram a nós aquele entusiasmo, porque o esporte em si, ele é maravilhoso. Então nós ficamos felizes, podem acreditar, de tê-los conosco. E podem acreditar, e faremos todo o possível para atendê-los. E quando os senhores saírem de Votorantim, posso dizer, aquela pequenina cidade do estado de São Paulo nos acolheu com respeito, com dignidade. Isso para nós é um fator essencial e primordial. Portanto, meus senhores, ao início da segunda Copa, eu agradeço de coração. Sejam bem-vindos. E o senhor Dorival, que tem que preparar a janta, à vontade, se quiser continuar nos prestigiando. Universo, folha 20. Nós não vamos perder tempo, daqui a pouco vocês têm que voltar aí. Eu quero ver se eu disser. Nós ainda estamos mantendo contato com a TV Metropolitana para ver a possibilidade de eles fazerem o último jogo para a gente, ao vivo. Folha 19. Eu não vou ler aqui.
Você tem os papéis na mão. Folha 18. Recepção. Recepção, vocês têm o pessoal que está no Daniel Verano. Vocês vão ter o pessoal do SESC, que vocês vão ter ingresso livre aqui durante toda a semana. Para usufruir das regalias do SESC, basta o atleta ou dirigente comparecer no SESC com o crachá que vocês têm dentro desse envelope amarelo. E vocês vão ser tratados aqui como um associado normal, certo? Com direito à piscina, à quadra, se tiver vaga, se tiver, quiser jogar tênis, se tiver raquete. O que os sócios usufruem aqui, vocês têm o direito. Comissão de Saúde e de Segurança. Nós temos o nosso presidente da Comissão Municipal, que é o coordenador de saúde do município. Tem um esquema montado, espero que não seja utilizado. Montada a alimentação. Foi aqui de alojamento. Nós estamos com tudo preparado para que não haja surpresa no alojamento. Inclusive, nós temos o eletricista, o encanador de plantão. E se porventura faltar água na escola, que não está previsto que falte, nós temos dois carros pipas de plantão. Se mesmo assim for apenas um caminhão pipa, é só dar uma corridinha. Do verão no SESC e dar uma banho aqui, olha o que quer. Então eu acredito que com boa vontade nós vamos chegar ao final da Copa normalmente. Os campos a serem utilizados. A premiação está exposta aí. Este ano nós temos o troféu transitório, uma oferta da Sorocaba Refrescos Coca-Cola. Esse troféu transitório já tem a placa com o São Paulo. São Paulo já ganhou uma vez esse troféu, só não levou. Mas já tem, já conta uma vitória para o São Paulo. E o melhor jogador da cidade é Votorantim. Os mesmos elementos é que indicaram. Página 12, Comissão de Arbitragem. Já apresentei a vocês o presidente da Comissão de Arbitragem. Possivelmente, dos árbitros de Votorantim. Nós julgamos que quem consegue levar a bom termo o campeonato dos guardianos em campos abertos nessa cidade e na região, tem condições de levar à frente uma Copa Infantil. Nós já tivemos esse exemplo ano passado, houve realmente algumas falhas, deverão acontecer algumas outras, mas eu acredito que com a boa vontade e com a atuação de todos, a arbitragem deverá melhorar de nível em relação ao ano passado. Para isso, a necessidade que a disciplina também melhore. Nós estamos envolvendo nessa Copa todo o trabalho de uma equipe muito grande. A única coisa que nós estamos fazendo questão que aconteça é a disciplina. Qualquer violência nos campos. Para isso eu conto com a restrita colaboração de todos os dirigentes. Dirigentes e técnicos. Esse é o ponto primordial da Copa. Divulgação através de rádio, jornais, etc. Folha 10, hoje, no desfile, nós faremos algumas homenagens, a exemplo do ano passado, a ex-atletas de Votorantim. A rainha da Copa, já apresentei, ela vai abrir o desfile hoje, inclusive, com a seleção de Votorantim. Turismo para os visitantes. Nós inauguramos a questão de um mês, Parque Ecológico do Matão. É um parque zoológico muito bonito. E vocês terão entrada franca no parque também com a apresentação do crachá. Vocês poderão visitar o parque de amanhã até domingo que vem com a entrada franqueada. Outro lugar é o SESC, o Carrefour, o shopping. Nós temos três shoppings aqui, o Shopping Sorocaba, e dois aqui pertinho, Shopping Regional e Shopping Esplanada, também inaugurado recentemente. E temos a Cachoeira, Cascata Branca, que é depois do Campo do Atlético, alguns talvez já conheçam, que é o ponto turístico de maior importância para a Venécia. Então seria a ordem do desfile. Então a numeração vai valendo a ordem do desfile.
Corinthians 3. Corinthians 3. Seleção de Votorantim, não, 1, 2, 3, 16. Seleção de Votorantim 1, São Paulo 2, Corinthians 3, Seleção Gazetinha 16. Certo? Tá batendo, não tá ali? 2, 3, 16, tá. Então aquela ordem bate com a coisa. Então passa o coisa. Não, é isso, nós temos que pôr mais quatro. Pode pôr por cima, por baixo, não, sim. O Décio, faz uma boa, ajuda o Liceu a fazer o sorteio. Alô, senhor. Agora os quatro grupos são bem, a gente estão em segundo.
Número 1, grupo A. Quem vai fazer o grupo A? Representantes dos clubes,
se dirijam à mesa para receber das mãos da nossa rainha, da nossa princesa, aquele tradicional vinho que nós oferecemos pela participação na Copa. Infelizmente, este ano, pela crise, não conseguimos patrocínio para as camisas. Então, todo mundo está passando por problemas aí, nós não poderíamos ficar de fora. Solicitaria então a presença do representante de honor aqui. Se entrega aqui. Representante do São Paulo, a princesa Beto. Esse é o professor Wilson.
Mansur, que é o coordenador de esporte do Centro Esportivo do SESC. Tem dado um apoio estimável à iniciativa da prefeitura. Já disse antes que o tratamento que nós procuramos dispensar todo mundo é o seguinte.